está aqui para falar um pouquinho mais sobre o nosso projeto e o porquê escolhemos ele. Vocês sabiam que diversos tipos de doenças relacionadas ao coração estão no topo do ranking mundial dos problemas de saúde que mais matam no mundo? Já são 18 milhões de mortes em todo o mundo, e mais de 31% de todas as mortes em nível global. A questão é que o medidor de batimentos cardíacos trará uma melhor qualidade de vida e menos dependência para as pessoas que sofrem de problemas cardiológicos. Para fazê-lo, precisamos